Olá galera, aqui é o Banzai trazendo mais vídeos. Estamos com Obenseuer, jogo de sobrevivência na cidade, velho. Achei bacana isso aqui, né? Vamos dar uma olhadinha aqui. Sobrevivência na cidade, não tem português. Eu busquei aqui, não tem. Novo jogo. Certo. Vai ter idade, ó. Gênero. Skip introdução, não. Bora. Ver qual que é dele, deixando aqui a 60 FPS. Na GTX 1060. Se você não for inscrito, se inscreva, deixa o like, compartilhe. E o link para a meta do Pix. GTX 4060 tá na descrição, tá bom? É, tudo branco. Ixi. Ixi. Sozinho aqui. Usinas, um DayZ. Vazio, né? Esses cogumelos aqui, né, cara? O governo tá planejando eliminar todos. Oxi. Tá. Money recipes. Tá, várias recipes você faz com vários tipos de cogumelo, né? Nossa, o cara cogumela até umas horas, bicho. Nossa. Nossa, depois que eu peguei SSD NVMe ficou muito mais rápido do que antes, tá? Nossa, a gente mora aqui. Interagir com as coisas é o E. Tab. O mapa. Desk. Ah. Pode sentar, que da hora, né? 9:15. Vamos uma bota. Nossa malinha fechada. Tô. Ah, tô. Tá. Por que você foi para Obenseuer? Ah. Aí você tem vários negócios aqui, ó. Enjover. Você pode ter alcoolismo, Murkrow. Pode fumar e fungo. Eu não sei. Random adicionais mais 30. Puta que pariu. Cara, vamos pegar isso aqui. Você tem família? Cross of Friends. Ui, Only Friends. Você tem família? Ah, eu tenho um gato. Devil Angels, consequência no futuro. Isso é o que? Isso é o polícia. Polismo. Nossa, olha, velho, como é que fica? Você tá louco. Never. Tem que álcool. Tá. Ah, nossa. Vai ter black alucinações. Beach color crazy. Ah, não, vai. Nossa, que loucura. Achei da hora essa parada, hein? Tá. Certo, vamos lá. Vocês querem de mim? Aí tá falando a lorezinha aqui, né? Que aconteceu. Beleza. O M é o mapa. Meu amigo. Onde que eu tô? Tô aqui. Desk é o T. Bind o terminante. Backpack, inventário. Eles me deram algumas coisas aqui. Skills, efeito da qualidade de produção. Cara, o load ficou insano com NVMe, velho. Ficou muito bom. Ó. Como é que tá a FPS? Ah, tá ruim, mas a gente pode melhorar, né? A gente vem qualidade aqui, tem muitas coisas. Textura, LOL, vou deixar aqui no high. Sal, anti-analyzer. TA. Ó, TA fica meio estranho, não fica? A gente vai mexendo, a gente tem que mexer nessas coisinhas aqui, ó. FXAA. Eu não apliquei? Não. FXAA. Cá. FXAA é mais bonito que o outro, né? Mas pra deixar mais legalzinho, as sombras vamos deixar no high. 45 FPS ainda. Shadow textura, médio. Já aumentou o FPS pra caramba. O LOL, vamos deixar no LOL. Sombras que... Quem se porta com as sombras? De análise. Post FX. Pronto. Interessante, hein? Ó, ó. Como é que pega do lixo aqui? Ó. Tatiana no bordel. Não sei. Nossa, tem muito objetivo. Thank you. O riozinho ali podre, né? Enter Obenseuer. Oh. Tem essa cidade dos sonhos. Dá pra roubar o carro. Onde que eu tô? Survivor, banana studente. Indie. Eu não sei onde é que tem que ir. O escuro do nada. Tipo sobrevivência, né, mano? Mas... O que é isso aqui? Meu amigo, Survivor mesmo, brother. Esquadrão Mave aqui. Tá. Trade post. Tratamento deve ser aqui, né? Tenentmenta. Então a gente vai ter que ir reto aqui, ó. Tenentmenta. Provavelmente ali, né? Como é que eu vou entrar lá? Eu não sei. Por aqui? O que é isso aqui? Isto. Oi. Eu faço o trem? Aqui. Que é isso aqui? Nossa casinha. A cerveja ali. O load de uma cerveja radioativa. Interessante. Ou não, né? Examine o apartamento. Esse apartamento. Nossa. Interessante. É. Pega isso aqui. Caraca. Não tô vendo nada, cara. Observer. Subir, né, aqui. Subindo. Aí, Trace ali. Mas e as coisas tudo aqui. Ó. Oh. pega. Aqui, ó. Hazard, Murkrow. Aqui tem Murkrow. Cara, não sei nem o que tem que fazer aqui. Mas é aqui, ó. Task. Examine o apartamento. Apartment. Tá. Primeiro, decidi o que fazer depois, tá? Cara, eu vou examinar o que aqui? Ele tá fechado, hein? Biohazard. Deve ter zumbi ali. Vamos descer aqui pra baixo. É restrita. Ui. Vai fazer alguma coisa aqui? Deixa eu ver. Bateria. Temos o que? Tenentment. Eu não tenho nenhum tenentment. Ah, tem que pegar essas coisinhas aqui, ó. Interessante. Interessante, vamos pegar tudo aqui. Vamos pegar tudo. Como é que esses Biohazard aqui? Ah, eu posso dormir. Mano, eu vou morar aqui, não acredito. Coisinha dá pra pegar isso aqui? Não dá. Ah, posso fazer coisas aqui, ó. Eficiência 40%. Cadê? Ah, eu junto as coisas e faço um bagulho. Tá. O que mais temos aqui? Tem que ele fazer esses cogumelos merda aqui, né? Ele não tem controles aqui. Mano. Cabinets aqui. Tá, ó. Você vai se movimentar. LB, F. Tem nada, hein, velho. Examine o apartamento. Ah, como é? Tem que estar nos apartamentos tudo, hein? Da hora os desenhos, tá muito louco, né? Loucura. 3. Examinei. Certo. Eu vou subir. Shit. Esse é meu lugar, você tem que vazar. É minha propriedade. Eu queria falar com você. Sua propriedade. Se eu pagar você sai, tanto faz. Não. Hahaha. Ok. Pode trabalhar para mim. Malone. Olha só que cara. Isso aqui é roubar. Interessante. Cara, gostei muito da premissa do game. Bem interessante. Muito legalzinho. Não é feio. O que é isso aqui? O cara cria cogumelo, velho. Pode sentar. Cara, nossa, bem hardcore mesmo, né? O banheirinho dele, ó. As revistinhas aqui, papel higiênico. Mano, o cara tem um monte de papel higiênico, velho. Do banheiro, né? É. Mano. A cadeira. Um balde. Ele fez um buraco aqui pra ele fazer fofoca. Fotoca. Tem um bilhão, né, mano? Esse tanto de papel higiênico aqui, hein? Desk pra caramba. Tem algumas coisas aqui, ó. Tem que examinar, ó. Examine o apartamento. Achei 4 coisas, né? Interessante. Vou pegar isso aqui. Não, tem coisa pra caramba, velho. Ali o cara tava ali, né? Temos esse apartamento aqui. Não sei se vai dar pra reconstruir tudo, velho. Aqui tem outra aqui. Interessante, hein? Interessante. Só vai até aqui, né? Tá fechado. Oh, fuck. Gostei. Tá um pouco escuro, né? Um pouco escuro, mas a pegada é essa, né? Aqui é a entrada. Você sai do Obenseuer. A Obenseuer, que é a cidadezinha. Vou mentir não, hein? Achei bem interessante. Survivor Urban RPG. Tá de dia ainda. Os personagens estão com fome, sede. Energia, ó. Mas a gente tem aqui. Desinfetante. Antidepressivo. Que tá com o quê? Hidratação. Água. Ele quer ir ao banheiro. Álcool. Meu Deus do céu. Ah. E Murkrow. Mapa. Notas. Aqui, ó. Ó, dá pra você fazer várias coisas, hein? Os andares, né? Branda 1. Pois. Basement. Nossa, você vai construindo tudo, cara. Deixa eu vir para cá. Tá. O que tem aqui? Sauna? Uma sauna. Cara, que é tudo prédio, mano. Então, interessante, hein? Tem luz. Pode colocar coisa aqui, ó. Eu não gosto de banheiro também. Ele fica com... apertado. E tal. Interessante. Nossa, o cara faz no rio mesmo, tá nem aí, vamos lá. Ah, É. Interessante. É o que? Cadeirinha. E se eu pisar aqui, o que acontece? Eu não tenho nada salvo. Nossa, mas isso aí, né? Esse foi o nosso gamezinho, Obenseuer, espero que tenha gostado. Se você não for inscrito, deixa o like, se inscreva no canal e compartilhe. Link na descrição para o donate do Pix, da nossa meta aqui. Então, abração, fui!